Olá, meus queridos. Hoje é dia 2 de fevereiro e é com muita alegria que nós estamos aqui no nosso projeto Diário Espiritual da Fé, acompanhando o livro de Santa Catarina de Sena. E nós continuamos com os conselhos que Deus tem dado para ela. E hoje ela continua assim: em qualquer outra oração, a pessoa deve começar pela vocal, passando depois a mental. Faça-o logo que sentir o espírito bem disposto. Tal maneira de agir conduzirá o orante à perfeição do amor. Não se despreze, pois, a oração vocal, qualquer que seja ela. Siga-se a orientação dada. Quem assim fizer, com esforço e perseverança, chegará à oração verdadeira e à comunhão espiritual na paixão de Cristo. Neste sentido, eu disse antes que alguém comunga espiritualmente no corpo e sangue de Cristo sem receber o sacramento da Eucaristia. Tal pessoa comunga no amor, fato que acontece na oração em maior ou menor intensidade, de acordo com o amor do orante. Quem age com pouca prudência cristã, pouco achará. Quem age sabiamente, muito encontrará. Quanto mais o homem desvencilhar sua afeição e prendê-la a mim, mais me conhecerá, mais me amará, mais me experimentará. Como vês, não é pela quantidade de palavras que se chega à oração perfeita, mas pelo amor e conhecimento de mim e de si mesmo, cada um desses conhecimentos completando o outro. Então Deus está dizendo para ela sobre a oração. Todos esses dias a gente tem lido ele falando sobre isso, né? E aqui ele continua dizendo para ela que tem pessoas que nem precisam da comunhão física, né, da hóstia consagrada, para estar realmente em profunda comunhão com o seu filho Jesus, com o corpo e sangue dele. Basta uma oração bem feita. E isso nós chamamos, e os santos falam, né, que é a comunhão espiritual. Às vezes você não tem como estar numa missa recebendo a Eucaristia, mas você pode, dentro do teu coração, fechar os olhos, entrar em comunhão espiritual com Jesus Cristo, com o corpo e sangue de Cristo por você derramado na cruz. E é o tanto de amor que você coloca nessa oração que diz se a oração é profunda ou não. Não é o tanto de palavras. Não é pelas palavras que você diz, mas é o quanto você ama. Isso é o que caracteriza a união da nossa alma com Deus. É esse amor, é esse profundo amor. Então Deus está dizendo para Santa Catarina e para mim e para você o seguinte: ama, faz a oração com muito amor, coloca amor nas suas palavras, coloca amor na sua oração. E tenha certeza que o quanto você colocar de amor é o quão profundo eu estarei unido a você. Então não precisa de muita palavra. Pode até falar bastante, pode. Mas o que conta realmente é o quanto você coloca de amor naquilo que você está fazendo. Nós encerramos com o Pai Nosso, a Ave Maria e o Glória. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Santa Catarina de Sena, rogai por nós. Nossa Senhora, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.